Woman might be. Mas tem que ser em pé, mano. Eu posso fazer assim também, ó. É, mano. O que você tá fazendo aqui? Eu o quê? Ah, aquilo? Isso aqui? É isso? Não dá? É isso? Quer andar? Não era os caras. Pena, né? Achei que era. E a Priscila se deu mal.